Sou matuto e tenho orgulho de ser. Fico feliz quando eu olho o meu sertão, a sucupira florida azulando o chão e os ipês colorindo a minha terra. O meu ranchinho fica bem no pé da serra. No fim do dia me banho na cachoeira, ouço cantar do sabiá laranjeira e a passarada se ajeitando pra dormir. O paraíso deste mundo é mesmo aqui. Meu rancho é simples, mas tenho felicidade. Oi, eu aqui de novo, xaxá. Oi, eu aqui de novo, xará, xaxá. Olá, minha linda. Hoje a dona Verinha tá fazendo tapete, gente, olha. Olha o que eu estou fazendo, parabéns para mim. É isso aí, gente, eu estou fazendo o preto com azul, assim. Estou fazendo o preto com azul, porque a menina encomendou que queria escuro. Aí eu estou fazendo preto com azul marinho. Agora, gente, eu vou cortar as tiras. Tem que cortar as tiras. As tiras, gente, é da largura de dois dedos, viu? Tipo, porque se cortar mais larga, fica feio o tapete. Fica feio, fica bonito da largura de dois dedos. E pode ser mais fininho. E quem quer, faz mais fininha ainda. E quanto mais fininha, mais fica bonito. Fininha assim. Não muito fininha, normal, né? Menos do que dois dedos, pouco. Aí fica lindo, mas, hein? Precisa paciência, minha filha, para cortar essas tiras fininhas e demora mais, né? Para fazer o tapete, as tiras fininhas para completar, para encher, demora mais. Aí eu sempre faço da largura de dois dedos. Olha como é que eu corto. Gente, hoje aqui me deu ventando, olha. Eita! Hoje aqui amanheceu ventando, gente. E vou tirar aqui para ver se. Para não derrubar o celular, viu? Que ventou aqui e derrubou o celular, gente. Aí eu vou tirar aqui, porque se derrubar de novo, fica ruim, né? E sim, amanheceu ventando e chovendo, gente. O tempo vai levantar agora. O tempo veio levantar agora, mas vai ser chovendo. A chuva fininha. Vai cortar as tiras. Quando eu era mais nova, gente, eu cortava as tiras à noite. No outro dia já amanhecia tudo cortadinho. Aí andava mais ligeiro, né? Andava mais rápido, fazia mais rápido. Mas agora, gente, eu não aguento. Modalidade, eu não aguento. Tá na máquina o dia todo, pra noite tá cortando tira. 7 horas estou dormindo. Não consigo ficar na cama. Viro pra um lado, viro pra outro, não durmo. Aí eu me levanto, gente. Arrumo a cozinha, limpo fogão, lavo a louça. Se escovo. Aí o dia amanhece, né? Quando amanhece o dia... Aí, eu vou varrer os terreiros. E no dia que eu não vou varrer os terreiros, já venho para a máquina. Já venho para a máquina. Passo o dia todo na máquina. Eita. O vento está atrás de derrubar tudo aqui. Aí, pronto. A madrugada chegou, o sereno caiu. Meu amor de cansado deitou, sem meus braços, sem sorrindo dormir. Que bom seria que o dia não viesse terminar a madrugada. Eu só queria amor, amor, mais nada.
Esse tapete é de encomenda. A menina encomendou, disse que queria o tapete escuro. Aí eu tô fazendo o preto com azul marinho. De todo jeito que a gente fizer, fica bonito. O segredo tá, gente, fazer bem feito. Tudo bem feito é bonito. É bonito de se ver. O meu neto colocou aqui para gravar e foi-se embora, gente. Eu tô gravando aqui sozinha. Agora vai se esquentar o sol, viu? De manhã até agora, só nublado e chovendo. Mas agora abriu o sol que faz gosto. É isso aí. Tô sozinha hoje, gente. As visitas foram embora. Teve umas visitas aqui. O meu sobrinho Rildo, mais uns colegas dele. Veio um aniversário de um colega dele aí na Rainha. Aí, quando terminou o aniversário, eles vieram pra cá. Dormiu. Já foi embora hoje de manhã. A Leandra foi embora, mas os meninos e o Silvânio, que é o Calunga. E eu fiquei sozinha na Severino. Fiquei aqui sozinha. Eu acho bom, gente, costurar, eu gosto. Eu gosto. Quando eu era nova, costurava de dia à noite. Eu costurava no candeeiro, gente, que não tinha energia na época, né? Quando eu comecei. Pronto. Eu tenho 53 anos de casada, completa agora em janeiro, dia 4 de janeiro. Eu casei no dia 4 de janeiro, completa agora. 53 anos de casada. Aí, fiquei 30 anos só no candeeiro. Costurava no candeeiro. Ia dormir tarde, gente, costurando. Então, não tinha tempo não pelo dia. Só costurava à noite, que era muito menino. E muita coisa. E muita coisa para eu resolver, gente. Era para botar água, que não tinha encanada. Era para mim botar água, lavar a roupa, tudo fora. E fazer tudo fora. Não tinha fogão a gás, hein? Era fogo a lenha. Tudo na lenha. Precisava arrumar a lenha também. Para cozinhar a panela. E costurei muito à noite. E quando eu o sono apertava, eu ia dormir, gente. Mas quando eu me acordava, pulava da cama e ia costurar. Pode ser a hora que for. 12 horas, 1 hora da manhã. Eu pulava da caminha a costurar. Aí ia emendar as cobertas de retalho para enrolar as meninas. Não, para enrolar não, gente. Era só para turma, sabe? Só para forrar. Elas dormiam em cima.
Os forros eram tudo de coberta emendada, com de retalho. Os forros de dormir em cima. Quando era amanhecia o dia, arrumava as camas e forrava outros forros. Desses forros que eu faço hoje. Mas para dormir em cima era forro de retalho. As coxas de retalho. Eu emendava. E na época, gente, nessa época eu lembro. Eu criava porco, criava muita galinha. Porco, teve um tempo que eu me vi com 36 porcos no chiqueiro. Porque eu gostava de criar, aí eu tinha 3 porcas parideiras. Aí cada uma pariu. Pariu 10 porcos, formou 30, né? 30 porcos. E as 3 porcas, 33. E o barrão era 34 porcos. E eu criava mais um, gente. Eu vendia os porcos novos, mas deixava um para criar. Para vender, né? Para eu vender eles já grande. Eu ainda criava porco. Eu tava com a Felomena. Ela quis se refrescar. O calor tava malvado, ninguém podia aguentar. Ela disse, meu velhinho, nós vamos se balançar. A rede velha comeu, foi fogo, foi com nós dois, pra lá e pra cá. A rede velha comeu, fogo, foi com nós dois, pra lá e pra cá. Aí, gente, eu noivei com 14 anos, com 16 anos casei, passei 2 anos noivando. E quando eu me casei, gente, com 11 meses nasceu a Ana Lúcia. Com 11 meses eu casada, nasceu a Ana Lúcia. Quando foi, gente, com 10 meses, a Ana Lúcia estava com 10 meses, ainda estava com a bunda no chão, engatinhando. Aí nasceu outra menina, aí veio outra menina, aí eu coloquei Maria Lúcia. Aí, a Maria Lúcia morreu, gente, com 3 dias de nascida. 3 dias de nascida, ela morreu. Foi de um susto que eu tive. Fui para a tapas de uma casa. A tapas de casa, gente, é casa de taipa, né? Eu fui para a tapas de uma casa e pegaram uma briga lá. E eu tava assim, em cima de um barranco e pulei. O barranco era para apartar a briga. Para socorrer o povo, né? Aí, mas não tive nada. Não tive nada, de jeito nenhum. Cheguei em casa, ralei milho. Ralei 3 espigas de milho, só era para mim, Severino. Ralei no ralo 3 espigas de milho, fiz cuscuz, tomei café, fui dormir. Quando acordei, gente, eu não lembro que hora era que eu acordei. Deve ser lá para meia-noite que eu acordei, eu acho. Quando eu acordei, gente, aí a bolsa tinha estourado. Aí eu disse, oxi, Severino, aí assim daí o candinheiro que eu tô toda mijada. Pensava que estava toda mijada, mas não, foi a bolsa que tinha estourado. Que quando, gente, eu me levantei, aí começou as dor. Começou dor, aí a menina nasceu. Aí não tinha, não, ela... Estava quase nos 9 meses que ela nasceu normal, nasceu em casa normal. E ela passou 3 dias ainda viva, aí morreu. Eu acho que faltava alguns dias para ela completar, né, era o nascimento. Aí a menina morreu. Quando foi, gente, com 11 meses dessa menina, nasceu um menino. Funcionou, viu, a simpatia? Funcionou. A cabeça quer pensar, mas o amor só quer você. Uhul! É isso aí, gente. Sim, muito obrigado, meus inscritos. Todos os meus inscritos que estão me seguindo. Divino Pai Eterno, abençoe, proteja, defenda de todo mal, de todo espírito. Para todos os meus inscritos, vai, abraço e um cheiro no coração.
E muito obrigado. Jesus Cristo vai dar o dobro de você estar me seguindo, viu? Meus seguidores, mora no meu coração e não paga aluguel. Vocês moram no meu coração e não pagam aluguel. Muito obrigado pelo carinho, pela consideração, por tudo, gente. Muito obrigado pelo joinha, por tudo. Divino Pai Eterno, proteja vocês, abençoe vocês, defenda de todo o mal, de todos os perigos. Eu aqui de novo, xaxá, eu aqui de novo, xaraxaxá. Eu aqui de novo, xaxando, eu aqui de novo, xaraxaxá. Gente do céu, hoje eu estou fazendo tapete preto com colorido. E vai ficar, gente, chique de doer. Olha, gente, olha, vou fazer esse, olha, o preto com esse colorido aqui. Ó. Esse colorido vai ficar lindo, eu acho. Acho que vai ficar muito lindo, viu? É isso aí, minhas lindas. Tenho muita encomenda de tapete de coxa de retalho, gente. Mas a coxa de retalho é mais difícil de fazer, gente. Eu passo uma semana para fazer uma coxa. Mas eu vou fazer. Deixa eu desocupar mais dessas encomendas do tapete para eu começar as coxas. E aí, minhas bonequinhas, como é que a minhas bonequinhas vai? Minhas bonequinhas tá boa. Meu Deus, gente. Tô aqui muito chocada. Não sei se vocês soube do caso. Não sei se vocês aí conhecem a dona Celinha, uma inscrita minha de. Eu me esqueci, mas pra mim ela mora em São Paulo. Mas eu me esqueci. É em São Paulo, mas ela falou o nome. Eu esqueci, gente. Não sei se. Que. A avó tava com o menininho no colo e a outra avó chegou, né, para pegar o menininho também, sempre que disse que a outra avó tava operada, a filha trabalhava, a filha dela. Aí disse que o menininho, ela botou no colo, tava no colo da avó, aí a outra avó, mora tudo perto, a outra avó chegou e foi para ajudar a outra que tava operada para cuidar do menino. Aí foi pegar uma cadeira, dessa cadeira que se fecha, gente. Ela disse que a cadeira que se fecha, a dona Celinha falou pra mim. Aí disse, ó, dona Verinha, eu tô até sem plano de assistir os vídeos. Mas eu vou botar o meu joinha. Ela disse que quando a outra avó chegou, que foi pegar a cadeira, gente, pra desarmar a cadeira e... O revólver caiu no chão, disparou, pegou na bundinha da criança, saiu no estômago e a criança faleceu, gente. Ainda passou 3 dias viva no UTI, mas chegou a falecer. Muito linda a criança, com 1 ano e 8 meses. Ou era 8 meses. Fiquei muito triste, gente. Estou aqui chocada. Com tanta tristeza no mundo, né, gente? Tanta tragédia. Tanta tragédia, tanta tristeza que acontece em cima do mundo. É de partir coração, viu? Estão tudo triste, gente. Estão tudo triste. O pai do menino, porque deixou o revólver da cadeira lá no recanto de parede, a cadeira fechada, dessas cadeiras que fecha. Deixou, diz que botou lá e se esqueceu. E a avó, porque a bichinha, porque diz que foi ela que pegou a cadeira e desarmou, mas nenhum tem nada a ver, né, gente? Não tem nada a ver. É coisa que acontece. Ninguém tem culpa. É,
ele, não sei o que ele foi fazer com esse revólver, botou na cadeira, né? E se esqueceu de guardar. Aconteceu essa tragédia, gente. Tô muito triste. A dona Celinha é uma escrita. É uma escrita minha. E ela é não sei o que do menino. Não sei se ela é tia desse menininho. Não, gente, com essa malha bonita, ó, malha estampada, ó. Bonito. Vou cantar a música para vocês. Deixa eu pensar. Vocês acreditam, gente, que eu não organizo nada, que o tempo não dá. Quando eu saio da máquina, eu digo logo, vamos, meu menino, chega meu filho, vem gravar. Não organizo nada, não ensaio nada. E muito obrigado pelo meus inscritos que chegou, está chegando. Vocês moram aqui no meu coração. Eu amo vocês, hein? E o Divino Pai Eterno, abençoe vocês, defenda de todo mal, de todo espírito, que a Sagrada Família realize o sonho de vocês. Hoje eu estive pensando no que posso fazer para você perceber o quanto eu amo vocês, meu bem. No meu castelo de sonho, vocês são minha rainha. O meu ser sem estrela, você vive a brilhar. Eu te amo, meu bem, mas segui a minha vida. Já não posso viver sem o seu olhar. Uhul! Gente do céu, vou mandar esse cacho de flor pra vocês. Essas flores todinhas vão pra vocês. Essas flores da primavera, todas vão pra vocês. Olha, gente, esse cacho, vou mandar esse buquê. Vou mandar esse buquê de flores da primavera para vocês, viu? Chegou a primavera, tá muito linda as minhas primaveras, gente. Olha, no inverno ela fica feia, mas no verão elas já vão ficando bonitas, gente, olha. Ô, Kaique, tá pegando aqueles lá em cima? Uhum. Olha, essas flores todinhas da primavera eu tô mandando para vocês, minha linda. E eu vou mostrar o que eu fiz para vocês essa semana, lindas, minhas lindas, que eu mostrar para vocês. E vocês, os olhinhos de vocês, eu quero que veja tudo lindo, perfeito. Olha, gente, levantei a máquina agora, gravei só um pouquinho. E escuta, gente, eu fiz essa semana, eu fiz este tapete aqui, é de pia. Dá pra fazer os outros pequenos, né? E tem gente que só compra só o da pia mesmo, mas tem gente que quer um pra botar no fogão, outro na porta do banheiro, outro pra geladeira, tudo igual, gente. Ai, gente, eu fiz esse hoje. Essa semana, né? Cada dia é um. Fiz esse daqui, gente, todo azul. Fiz essa aí todinho azul. Esse aqui, gente, eu fiz o azul com preto. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas eu acho que vocês verem, né? Eita, que pesou. Tá vendo aí o azul com preto? E fiz mais esse outro, minha gente, minhas princesas. Olha o que eu fiz, parabéns pra mim. Esse é preto com malha estampada, gente.
Olha que coisa mais linda, gente do céu. E esse, minhas lindas, é o vídeo de hoje. Espero que vocês curtam. Não esqueça de dar o joinha, de se inscrever no canal da Dona Verinha, que vocês estão me ajudando, gente. E compartilhe com todos os parentes e amigos, toda a sua família. E tchau, minhas lindas. Até o próximo, se Deus quiser. Beijo pra vocês. Grava aí o ônibus. Vai. Olha o ônibus. Olha, gente. O ônibus da escola. Olha. Que lindo, gente. Muito lindo. Que do céu. Olha quem tá aqui. Meu sobrinho Rildo com os colegas deles. Esse aqui é o primo de Aliogas. Vieram ontem para um aniversário, dormiram aqui e agora já estão saindo, gente. Tomamos um café delicioso, né, tia? Tomaram café, o café da manhã, a gente esqueceu de gravar. Foi, mas estava muito bom o café, uma delícia. Foi, tava uma delícia. E é isso aí, gente, tá aqui meus inscritos em Palmeira do Zinho. Olha, muito bom dia, vim conhecer a Vera do sítio. É, do sítio Primavera. Primavera. Eu amei aqui esse lugar. Agora eu quero passar para vocês que a minha família são descendentes desse lugar mais lindo que existe aqui no município de Bom Conselho, a Isabel. E a Verinha é uma pessoa que faz a diferença. É um amor de coração, um amor de pessoa. E as pessoas boas, Deus cobre elas com bênção. E com certeza, Verinha, com esse vídeo você vai ser muito feliz. E eu estou aqui ao lado do meu amigo irmão Rildo, da minha esposa Luciana, do Silvano e da minha filha Emanuela. A esposa Luciana está gravando. E a minha esposa está gravando esse vídeo aqui no sítio. Primavera faz bem. Primavera faz bem. Uhul! E um abraço a todos. E o café da Dona Verinha, um café delicioso. Galinha de capoeira, cuscuz. Tudo do bom e do melhor. Viu, Dona Verinha? Obrigada. Mas essa foi a primeira vez que eu vim aqui. Vez que vem. Mas eu vou voltar mais outras vezes, que eu quero bater um papo com meu primo Eliobas, que faz muitos anos que eu não vejo Eliobas. Aqui foi meu amigo de infância, aqui na Rainha Isabel. Tá, sim, antigamente, que eu conhecia muito. Conheço o pai de Rildo. A Aparecida, a saudosa Aparecida, sua irmã. O pai do Rildo Oscar. Que era uma pessoa muito maravilhosa. E só é pessoas do bem. Eu sempre gosto de me relacionar com pessoas do bem. E minha filha linda tá aqui, a Maria Manuela. A Maria Manuela tá batendo palma e rindo. Um abraço, nós temos que ir a Palmeira do Zinho, mas nós vamos voltar mais vezes, viu, Dona Verinha? Se Deus quiser, seja bem-vindo, sinto que o Primavera faz bem. Quando ele falou, quando ele estiver aqui, daí vou mandar dizer para você vir com ele. Deus quiser. E é isso aí, gente. Vocês moram aqui no meu coração. Eu já vou embora, mas já tô com saudade daqui, acredita, gente? Vocês moram aqui no meu coração. Vou cantar pra vocês. Eu tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por vocês. Uhul! Para ir para o mundo é um pulo, mas voltar para os braços de Deus é uma verdadeira guerra. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. De todas as promessas que o Senhor fez a Israel, nenhuma delas falhou, todas se cumpriram.